jogo, mercado. Vamos observar cada uma das sacolas e seu respectivo alimento e a letra inicial, e depois descobrir outros alimentos que começam com este mesmo som. Caqui, pimenta, abacaxi, maçã. Pirulito, massa, carambola, acerola, castanha, arroz, pimentão, mandioca, caju, pipoca, abobrinha e maracujá. Vamos começar pelo caqui e vamos encontrar outros alimentos que também começam com o mesmo som do K. Pirulito? Não. Massa? Não. Carambola? Sim. Caqui e carambola começam com o mesmo som. Acerola? Não. Castanha? Sim. Caqui, carambola e castanha. Arroz, não. Pimentão? Não. Mandioca? Não. Caju? Sim. Caqui, carambola, castanha e caju. Agora é abacaxi. Pirulito? Não começa igual. Massa? Não. Acerola? Sim, acerola começa com o mesmo som de abacaxi, que é a letra A. Arroz? Também. Pimentão? Não. Mandioca? Não. Pipoca? Não. Abobrinha? Sim. Abacaxi, acerola, arroz e abobrinha. Pimenta. Pirulito? Sim, começa com o mesmo som. Macarrão? Não. Pimentão? Sim. Pimenta, pirulito, pimentão. Mandioca? Não. Pipoca? Sim, começa com o mesmo som. Pimenta, pirulito, pipoca e pimentão. E a maçã? Só sobrou a maracujá, massa e mandioca. Maçã, maracujá, massa e mandioca. Então, esse foi o jogo do mercado, que nós tínhamos que observar a letra inicial. Era um desafio. Espero que tenham gostado.